E aí, Ivano? Tá bom? Uai, como é que foi então? O que você me diz? Bem, graças a Deus. Foi no show ontem? O homem tá doido. Calma, Valtinho. Mas dançou até arrancar a sola da bota ontem. Uai, eu tô bem aí. Pera aí que eu já. Você tá bom? Aqui, despeita meu guarda-roupa. Fala aí, companheiro. Como é que passou de ontem? E aí? Chique? Graças a Deus. Como é que passou de ontem? Descansando, né? Porque é que a caminhada de ontem. Ah, cansou um pouco. Quer comprar um guarda-roupa de roupa ou não? Dançando, né? Quer comprar um guarda-roupa de roupa ou não? Pô, que isso? Tá vendo? Guarda-roupa. Virou. O que é isso aí? Você tá sobrando? Onde dois eu tava passando frio. Lá na festa eu tava sem blusa, um frio desgamado. Cheguei, fui blusa pra dormir, olha o calor agora, deu fazer pra tirar, vai dar um carro de blusa. Essa aí agora vai ficar na saudade, essa porque esse solão que tá aqui, Ricardo. Já catou teus boi também? Ah, vocês vão sair primeiro, né? Vai, primeiro, quando chega o Roberto mais cedo hoje. Posa lá no Roberto também. Vai amanhã, pé na estrada de novo em Santa Cruz, posa terça-feira, destino Alterosa. Mesmo? Ah, você não vai deixar no Roberto? Não, vamos levar ele embora, que aí depois é em junho lá em Noriado, né? Aí você já vai de lá. De lá, vai na pista. Ah, é mais perto. É. Bom também. Pega o asfalto lá e... põe uma faixa do Detran atrás de cá. Com cuidado. É. Boi à frente. Tipo assim. Tem carinho lá que tem pedágio pra passar, né? Se o carro não tiver com imposto em dealer, daí morre. Até carro de boi agora vai pagar pedágio. Imposto. Não, já puseram pedágio indo pra Alpena, né? Mas eles vão vir cobrar o dia que estiver chegando aliado. Ah, então, pra você ver. Tô até, não duvido nada, hein, Valtinho? Então, ah, agora o negócio ficou bom. Agora é hora boa de filmar. Olha lá. Agora é a hora que eu vou ficar lá de cima só olhando. Aqui. Olha aí, Vinícius. Aqui, deixa eu tentar entender o que, que é isso aí. Serra de madeira. Ah, uma serra de madeira. Serra de madeira. É do teu avô? Não, ganhei hoje. Ganhou? O sogro Zé Roberto me deu, o Sr. João Henrique. Se tiver assistindo o vídeo, Sr. João, muito obrigado. Mas já fui, eu tive lá com o Sr. João um dia que eu tive no Zé Roberto. Ah, é um bom, né? Gente boa também, né? Ele também tem história. Ele mostrou isso aqui, foi assim, disse que deve valer uma nota. Se valer uma nota, leve ela pra você e guarde de relíquia lá. Mas ele disse que trabalhou com isso daí, trabalhou não? Trabalhou muito aí, foi. Ele mesmo? Pedreiro. Ah, então ele que usava essas ferramentas. É, mostrou as portas, os portal, tudo tirado com essa aqui lá e fez. Ó, e aí, Rafael? É. Bom? Então você conhece ele? Conheço, eu digo que eu fui lá no Zé Roberto, eu prosei aqui umas horas lá. Bom, sim. Bati um papão aqui lá, gente boa demais. É. Oh, então você ganhou o dia. Ganhei o dia, agora vou pendurar de relíquia lá. Pronto aí. Pô, agora pra explicar a serrada, só os mais antigos. É, eu não sei como é que funciona. Aí já fica mais difícil, né? É. Como é que é o esquema disso aí, né? Carrão. Ah, aqui é o molho. Arroz, macarrão. Feijão. E o feijão. Oh. Mas vai ter feijão aí pra tudo. Olha isso. Nossa. Quantos quilos de feijão mais ou menos estão fazendo aí? 50 quilos? Tô tudo de feijão. Nossa. E olha só. Tudo aqui é de carne. Carne de porco, costelinha. Ó, a moçada hoje vai estar bem servida de tudo quanto é jeito. Ah, já tá fazendo mais aqui. Ó. Já tem café pra nós aí, mano? Aqui? E uma água geladinha pra ele. Ah, um bolinho.
tem outro. Ah. Uma capiação. Ele é meu tio. É, é o tio? É tio do Valdir? É. Ah, mas então. Sim, padrinho. Esse negócio de carreira, então tá no sangue mesmo da família. Nada, tudo carreado. Isso já vem de longe, então, pelo jeito, né? Faz 40 anos que ele ainda tradição. Tá aprendendo com ele, Valdir? Aprendendo com ele. Tá me dando umas aulas aí. Aí, ó. É, pra começar, pra. Ele segue pra frente, né? É, não pode parar, né? É. Alguém tem que dar continuidade nisso aí, ué. Pra manter a tradição, que quando eu morrer, esse carro vai pra eternidade. Com a herança de carreira, eu tenho que... Ah, acabou que tem sempre as palavras certas, na hora certa aí, ó. Isso aí mesmo, Valtinho. Mandar ver, né? Faz 40 anos que tá nessa luta. Bom, hein? E assim vai continuar, né? Vai. Não vai passar, não. Isso mesmo. Terra. Nem que seja só no desfile, né? Porque... Puxava arroz, batia com boi. Ah, fazia de tudo, né? Aqui é a luta. Puxava até pedra. Pedra. Eu puxei, fiz uma casinha. Puxei 8 carros de pedra. Aí, falando, né? Então, o boi não tem segredo, né? Areia, vai... areia pra fazer terreiro, aí, fazer ó. Casa. É, ué. Tudo tem que ter o... Tá certo. Difícil. E a volta hoje? Volta, vai até no Roberto de novo. Vai, né? No Roberto Pereira, amanhã não pegar, vai em Santa Cruz. É. Vai seguir a viagem. Então. Boa viagem pra vocês então. Tá, obrigado. Eu vou picar um fumo aqui pra espantar a dengue. É, você tem toda a razão, do jeito que tá, né? O Larim falou que esse aqui é o próprio pra acabar com a dengue. Aí não tem repelente melhor? Não, não tem. Aí pegou e deu até esse aqui pra mim. Falou, não, leva você ver, não há dengue que resista isso. Aí, ó. Eu trouxe também. Aí, ó, já tem até um pica-fumo aí, ó. E depois tem uma água. Pra... depois tem uma água. O passarinho bebe também. Ó. Ah, é? É. Mas é pra dengue também? É, pá. Corona. Covid, ó. Esse é pro Covid. Ah, esse é pro Covid. É, ó. Mas vocês têm uma farmácia então dentro do carro? É, farmacinha. Horrível. Vai ter um laboratório. Ô, oh, mas é dengue, é Covid. Dengue, Covid não aberta nós. Ah, pode falar, esses carreiros não é fácil não, né, Marcelo? É carreiro da tradição. Isso aí, é médico bom, ele tenta por cima. Você sabe disso, né? Ah, Marcelo. Tá passando uma receita pra você aí, respeito a corona. É, ué, é remédio natural ainda. Chikungunya, zicabilo, é. Zicabilo, carga mosquito, né? E tem também a fábrica de fazer doce também. Ontem você comeu doce com nós, não comeu? Ah, verdade. É a fábrica de doce e de chocolate. Mas aí já é com o Marcelão aí, né? Não, mas a equipe nossa. Ah, mas... Nós só não tem dinheiro, morrendo. O resto tem de tudo. Eu vi mesmo no almoço ontem. É, ué. Um bardão de sobremesa aqui. Não, mãe, aqui nós estamos... Onde tem miséria, não. Fala sério. Onde não tem miséria... Onde tem fartura, miséria não aberta. E aqui é só fartura, né? Não sei se tem dinheiro, viu, mas que tem alegria, tem, né? Tem, mas divertimento. Igual diz o carreiro Zé Lima, uma vida dessa morrer mais ruim, né, Fartinho? Muito mais ruim. É muito mais ruim morrer? Mais ruim uma vida dessa que nós levamos. A vida dessa morrer mais ruim. É, ué. O Zé Lima, que tem 85 anos, falou, ele sabe. Ele falou, credo, morrer e ficar lá debaixo da terra, que calor. Olha que fresco que tá ali na praça, ele falou. É, muito melhor ficar aqui, né? Muito melhor, ué. Até eu dou razão pra ele, viu? Aí eu falei pra ele, eu também não tenho pressa não, quiser cortar a fila pra cortar. Quem quiser passar na frente, vai, né? Que eu quero. Pronto. Eu sou derradeiro de tudo da fila. É, ué, então eu tô junto nessa também, eu não tenho pressa não. Só tá doido. Vaguinha ainda. Vamos, eu quero um nessa também, passa na frente quem tiver com pressa. Acompanhe os carreiros que você vai. Vamos ver na próxima, né, se a gente vai falar nisso. Areado. Areado? Areado, dia 9, a festa do biscoito. Ah, a festa do biscoito vai ter. É, ué, dia 9 agora do mês de junho. E eu já filmei lá nos biscoiteiros, lá da entrada da cidade. Não, lá. O dessa vez não convidou você, mas eu tô convidando. Não, pronto. Tá convidado. Já tá convidado, oficialmente convidado. Aqui, ó, marca bem na agenda, viu? Vamos. 9/6, às 10 horas, almoço no Parque de Exposição. Às 11h30, a largada do desfile na Praça Henrique Vieira, na cidade de Areado. O rapaz sabe tudo. Eu sei que tá organizando, né? Eu não sabia, não. Vai ser o locutor lá. Ah, vai ser o locutor.
E o Wando vai estar junto, né? Olha só, eu não tô parecendo um artista bem traiado. Ah, você tá parecendo um caboclo daqui. Eu tô parecendo um Darê de Wando pra rua, surdo. Agora tá diferenciado, né? Aí. Opa! Cortando o assunto de novo. Aí dia 9 de junho, Aliado. Dia 7 de julho, Alterosa. Desfile da Festa do Peão. Às 18h30, show com a Bruna Viola, Portão Aberto. Não é possível. Na cidade de Alterosa. É mesmo? É, dia 7 de julho. Dia 18 de agosto, Santa Cruz, município Monte Belo. Opa, esse aí é o segundo encontro, né? É, o segundo. Primeiro eu fui. É. E aqui tá tudo em família, Ricardo. Ó, tio, padrinho e irmão. Ó, tio e o Wando aqui que é o. É o irmão também, Carreiro. Filho, neto de Carreiro, filho de Carreiro, irmão de Carreiro, sobrinho de Carreiro. Eu sei que. Não, faço, faz as ondas. Você que me deu essa rapadura? Essa aqui tá cheia de rapadura. Essa é pra mim? Já que você gosta de rapadura, de... todo lugar que nós vai estar junto com nós, ó, guardei essa aqui pra você. Pronto. Aí, e o todo lugar que nós tá, você tá junto, eu sempre levo um massinho de rapadura. Você. Ô, Ricardo, tá lá no carro, pode andar lá e comer. Ah, é, ué. Nós já viemos comer um. Moleque, ele comeu, foi nada. Aqui é do Ricardo, que eu vou guardar pro Ricardo. Oh, aí eu vi tua esposa lá em cima, não tava te vendo, chamei ela, entregar pra você. Ah, vou te falar, eu só tenho a agradecer então. Tamo junto. Obrigado, mano. Valeu. Bora vir com uma rapadurinha pra essa. Vai ser agora. É agora. Então, tudo certo, doutor Marcelo? Graças a Deus, tudo nas ordens, Deus. A noite foi um festão, isso. Valeu a pena, né? Muita gente no show. É Ronaldo Viola, isso? É o filho dele, que é gordão, não sei o que é dele. Ah, é filho dele, né? Não sei se que... Eu parece que tá cantando sozinho agora, mas ele canta bem, caramba, o show dele é bom. Ah, as músicas ajeitadas, né? Tinha muita gente ali. É? Mas foi até tardão. Ué. Alô? O dia veio, acho que acabou, era meia-noite, mas depois começou outro show lá. Nem sei o que chama aquele outro lá. Ah, tá. Aí foi até tarde, então, o arrastapé. Fazemos o corredor, né? Vai em parte, né? Mas oi pra voltar. Dorme, vai chegar em casa. Ah. Sai de casa pra dormir, por que isso? Ué, aí não, né? Tá certo, é. Ainda vai pegar o trecho aí ainda, lógico, né? Aí, ainda tem muito chão pra não andar hoje, né? Aquele trecho nós fizemos ontem pra vir, vocês vão fazer. Você não vai voltar com nós, não? Não vou, aqui eu não posso. Ah, mas aqui pra ir embora, de rei mais. É, né? Pra cá é mais todinho. Então tá, aí. Boa viagem pra você aí e bom retorno. Tudo bem, né? Se isso. Oferecer, tá lá. E até a próxima, né? Aproveitar um tempinho com o seu Roberto Pereira. Bom dia, seu Roberto. É, bom dia, tá bom? Deu certo de vir, então. Vamos pôr pra cavalo, vinho vai pegando uma fita. Tá? Opa, tá ajudando aí a turma. Ah, daqui a pouco é junto aí. Agora é hora de juntar. Agora é hora de juntar. Uma boiada. É. Isso aí tá você bonito. Bem? Ah, foi bem. O senhor também? Hoje tá. Descansou? Descansou. Então vamos cangar a boiada, né? Começar o desfile. Primeiro almoço, né, seu Roberto? É, nós tem que chegar ali no almoço, né? Tem que chegar junto ali na boia. É o Wesley. Ô, Ricardo. Prontinho aí, não? Quase pronto, né? Quase pronto. Tem molhado, mas tá bom. Logo cedo, né? Oi, seu João, bom dia. Bom dia. Bom? Prontinho, descansou? Ô, descansou um pouco, agora tá ajeitando aqui pra nós sair. Ontem nós viemos junto, agora hoje você vai mesmo trajeto. Mesmo trajeto. Eu sou o Roberto, vai na frente, é, aqui, né? Fazer a frente, e nós vai pra trás pra nós ir mais cedo embora. Esse chega antes de escurecer, não sou o Roberto. Certo. Certinho? Ah, seu Geraldo! Bom dia! Deixa eu pegar, peraí. O senhor tá bom? Pronto? Começar o desfile? É bom, hein? Descansou? Então tá bom, hein? Vamos. Tá bom, né? Tá bom, hein? O dia 8 tá bom, pegar a boia e depois nós vamos começar, né? Essa boiada? É aqui, né? Aí a boiada do Geraldo, já fui. Estamos dois a chorar de saudade. O mestre e o aluno. Esse aqui é meu professor. Ah, esse aqui é meu professor, mora no meu coração. Vem aí. Olha o seu João aí, ó. É, tem mais outro aqui, ó. Graças, ó, três velhos juntos aqui, ó. O Santo Mais Jovem é eu. Lá dentro de
Jacuí é o João Carrinho e seu Geraldo, tá? É as pessoas que... Ah, é, né? Os dois. Faz de dança com as presas lá, graças a Deus. Esse aqui eu tô conhecendo agora, mas pra mim é uma pessoa que veio pra ficar com nós. E eu vim pra ficar com ele. Pronto. Valeu, moçada. Bom dia, Zé Roberto, baiano. Bom dia, Ricardo. Primeiramente, eu queria saber, vocês são os responsáveis direto pela festa aqui de São Pedro? Sim, graças a Deus. Nós dois aqui somos da organização. E nada, é eu e esse aqui. Se nós não correr atrás, funda. Então nós corremos atrás dos objetivos, porque nós fazemos com amor e carinho e honra no que nós fazemos. E a gente tem que agradecer o apoio da prefeitura, que sem ela também nós não pode... Tem que ser ela e a organização é para nossa conta. Nós dois aqui que faz a organização, nós ganhamos um dia para fora. Isso. E... Sabe mais ou menos quantos carros vai vir aqui hoje? Vai dar uns 80. 80? É. Nós tenta cada vez melhorar, né? Que os objetivos nossos Ué. A festa tem que crescer, né? Certo. E graças a Deus, ela já vai para a 10ª festa edição. 16ª. Graças a Deus, hoje é 16ª. E foi eu que afundei a primeira festa. Você então que começou. Foi a primeira festa. Aí. E nós já tá com 16. Eu já tô com 16 anos na luta. É, então já tem experiência e que gosta mesmo, não, né? A gente tem primeira experiência coisa. E tem que gostar, porque se não gostar. Não faz, né? Não faz não. É verdade. Não faz não. E nós vamos agradecer muito você e todos, graças a Deus, parceiro, que está acompanhando. Beleza, baiano. Obrigado, você, Zé Roberto. Eu não posso deixar de esquecer, desde de quarta-feira, as cozinheiras que estão junto. Ah, já desde passei quarta, lá também. Então, desde quarta-feira, elas estão lutando aí. Isso, a gente tem que agradecer elas, pedir para Nossa Senhora da Aparecida dar muita força para elas, que... É trabalho, né? É trabalho. É o nosso braço direito. Braço direito nosso. Verdade. Braço direito. Bem lembrado, gente. Então lembrado. A gente não pode deixar de esquecer das cozinheiras. Exatamente. Porque fica a tarefa aí. Delas não é fácil, não. Isso. Valeu, então. Parabéns. Obrigado. Vamos lá pra frente. Vamos almoçar com nós. Opa! Vamos pra frente. Seu Simval. Bom dia, seu Simval. Firme e forte aqui no... Forte. Mais uma. Ontem... Você estava com o topei que você no caminho ontem, né? É. Você estava vindo. Saiu de lá quinta-feira. É, quinta-feira, 3 dias. Conceição Aparecida, isso? Saiu quinta-feira. Quinta-feira. Nossa. Ei, seu Simval, o senhor é... Quantos anos você tem? 80. 80? E sozinho? Sozinho, Deus. É, e Deus, né? Parabéns, senhor. Yes.
de boi cantando. Você vai ficar aqui? Eu não sabia que você era cozinheiro também, não. É mesmo? Cozinheiro de Comitiba? Ô, Gilberto, o feijão, o feijão não, esse arroz não é. Não tem. Tem base um negócio desse? Não, nada não.
Rapaz, seu Anicinha! Bom, meu senhor! Carreiro de longa data, velho! É isso aí, meu! Você precisa ir com nós mais vezes, velho! Tá sumido! Vai encontrar mais amigos. Você ainda tem boi ainda? Tem. Ah, tem que ter, né? Agora aqui a boiada pampa foi de É? Não, né? Precisa fazer umas passeatas uma hora aí. Tem a outra, né? Vamos juntar aí uma hora aí. Bora, moço. Ô, companheiro. Vem! E aí? Vamos só alegria. Toca aqui. Bom? Caminhão. Tudo bem? Olha o homem aí, dos carreiros. Aquele pai que buscou seu sonho.